comemorar isso com vocês. Eu já fiz a live na sexta-feira, no dia que nós alcançamos 50 mil inscritos. Mas eu queria fazer algo mais especial. E por isso eu decidi fazer um vídeo agradecendo vocês por essa conquista, por mais esse número alcançado, que não é apenas um número. 50 mil inscritos significam 50 mil pessoas que em algum momento, aqui passando pelo YouTube, viram algum vídeo meu, se identificaram comigo, se identificaram com o meu conteúdo e decidiram se inscrever aqui no canal. E isso pra mim não tem preço, é muito, muito, muito especial e eu só posso agradecer vocês, cada pessoa que assiste, que curte, que comenta, que compartilha os vídeos. Muito, muito, muito obrigada por me ajudarem a fazer o que eu amo. Algumas pessoas às vezes podem não entender o porquê comemorar tanto 50 mil inscritos. Por que não 60? Por que não 70? É claro que eu comemoro cada inscrito novo que chega aqui no canal. Vocês acompanham, eu sempre comemoro nas redes sociais, no Facebook, no Snap, no Instagram. Mas 50 mil inscritos é diferente. Todo mundo que trabalha com YouTube tem o sonho de chegar a 100 mil inscritos e ganhar a tão sonhada plaquinha de 100 mil inscritos. É um reconhecimento pro nosso trabalho, é um reconhecimento palpável que vem do próprio YouTube. Então, estar fazendo 50 mil inscritos aqui no YouTube é a sensação de metade do caminho andado, sabe? Eu tô no caminho certo. Se eu fizer tudo que eu fiz até agora, eu vou conseguir, eu vou chegar lá. Então, é muito especial 50 mil inscritos e eu não podia passar em branco, eu comemoro, porque quanto mais a gente comemora, mais coisa boa acontece. E por isso eu já tô aqui pra conversar com vocês nesse vídeo. Antes de qualquer coisa, eu só posso agradecer a três pessoas que sem elas isso... acho que nem teria ido pra frente, porque são os meus maiores incentivadores, as pessoas que mais me apoiam, que são o Mor, minha mãe e meu pai. Sem eles eu não teria nem saído do lugar praticamente, porque eles que me deram total força quando eu tava na dúvida se eu começava um blog, se eu criava um canal ou não. E mais ainda, quando eu criei o blog e o canal, no início eu não queria que ninguém soubesse, ninguém que eu conheço soubesse, meus amigos, os parentes, a outra parte da família que não é tão próxima a mim, eu não queria que ninguém soubesse. E por um mês e meio, dois meses, eu me escondi. Eu tinha um Instagram separado do meu perfil particular. Eu tinha um Facebook separado do perfil que eu tinha todos os meus amigos e os meus familiares. Então eu não queria que ninguém soubesse. De tanto eles ficarem ali na minha orelha falando: Bruna, se assume, Bruna, conta pra todo mundo que você tem, divulga, você tá fazendo um trabalho legal. Eu decidi me assumir e daí em diante foi tudo mais fácil, ficou tudo mais leve. Quando eu aceitei o que eu fazia, não era vergonha nenhuma pra mim, eu perdi a timidez, as coisas começaram a fluir e eles são os grandes responsáveis por isso. Oi, amor, tô aqui com a Suzinha. Ah, oi pra mamãe. Oi, mamãe. Queria te desejar parabéns pelos 50 mil inscritos, que 50 mil inscritos vai pra 100 mil, 200, 1 milhão. Só eu sei o quanto você se esforça, quanto você luta, quanto você se dedica pra isso. E continue sempre assim, amor. Te amo muito e quero que você continue no seu caminho, que você vai longe. Te amo também, mamãe. Beijo. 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 Oi, filhinha, tudo bem? Estou aqui pra te dar os parabéns pelos 50 mil. A gente sabe que isso é fruto de muita dedicação, muito trabalho, que vem vindo no decorrer de alguns anos. E temos certeza também que você vai dobrar rapidinho esse número e alcançar os seus objetivos, tá bom? Muito, muito, muito feliz por tudo que você vem fazendo e principalmente pelos resultados, tá? Beijos! Oi, filha, aqui é seu Papis. Deus te abençoe, parabéns aí pelos 50 mil seguidores. E que esse número vai continuar crescendo, tenho certeza, porque você é uma menina de fibra, que trabalha muito, tem seus objetivos sempre alcançados. Deus te abençoe, beijos para você. E beijinhos também da Julie, e beijinhos também do Lorde. Te amamos muito, muito, viu? Mas muito, muito mesmo. Beijos. O mais legal em completar 50 mil inscritos é ver pessoas que me acompanham desde o comecinho, desde quando eu não tinha nem 10 inscritos, quando eu completei 100 inscritos, e eu já comemorava isso demais, sempre comemorei muito. Mas o mais legal, o mais bacana disso tudo é ver essas pessoas que começaram junto comigo, que acreditaram em mim, me acompanhando até hoje. Eu tenho muitas leitoras das antigas que começaram me assistindo nos primeiros vídeos, que eu era mega travada. E as mesmas pessoas que gostavam de mim daquele jeito mais travado estão comigo até hoje, me acompanham, comentam, compartilham, curtem. Estão sempre me mandando mensagem de carinho, mensagem de apoio. Às vezes a gente acorda
num dia assim, meio sem muita ideia, sem muita inspiração. E só de ler um comentário, só de ler uma mensagem, um e-mail, isso já revigora a energia, a inspiração volta e vem, essa energia gostosa. Então, muito obrigada a todas vocês que também estão comigo desde o comecinho do canal. Quem foi chegando no meio do caminho, quem chegou esse mês, quem chegou semana passada, quem chegou hoje, sejam todas muito bem-vindas, esse é um cantinho para nós conversarmos, trocarmos ideias, experiências. Então, muito obrigada a todas vocês que estão aqui comigo diariamente, me acompanhando aí desde sempre. Muito, muito, muito obrigada mesmo. Vocês são muito importantes para mim. O que eu mais tenho é leitoras que viraram amigas, que eu converso no inbox, lá no Facebook, no Instagram. E sério, esse relacionamento, esse carinho para mim não tem preço. É muito, muito, muito gostoso. Até bolinho, gente, eu ganhei quando eu fiz os 50 mil inscritos na sexta-feira. Uma leitora muito, muito, muito querida, a Carol Maltoni, veio aqui em casa me trazer um bolinho, até com a logo do blog, com a coroinha. Eu vou deixar a fotinha aí passando pra vocês, que eu comi o bolinho mesmo dia, não consegui aguentar assim pra mostrar aqui pra vocês no vídeo, não. Mas ela veio aqui em casa, a gente tirou foto, ficou papiando, jogando conversa fora, foi super gostoso. Carol, um beijão, muito obrigada pelo carinho. Eu também vou deixar o Facebook dela aqui embaixo pra quem quiser conferir o trabalho dela. Ela faz bolos pra fora, pra festa, assim, então vai lá conferir também, tá? Vocês são incríveis, eu só posso agradecer a Deus por colocar no meu caminho tantas pessoas maravilhosas que torcem tanto por mim, que vibram por cada conquista minha. E sério, vocês são incríveis. Muito, muito, muito obrigada por tudo. Oi, Bru, tudo bom? Parabéns pelos seus 50 mil. Que venham mais 50, 100, 200, que chegue a 1 milhão, que você ganhe muitas placas do YouTube. Tudo de melhor pra você. Te acompanho faz uns 2 anos, mais ou menos, praticamente desde o começo, você sabe, né? Desde os vídeos de Punta Cana. E é isso, um beijo. Oi, Bruninha, tudo bem? É Bruninha sim, porque eu me considero uma íntima amiga, tô afim de uma amizade sincera. E eu quero te parabenizar pelos 50 mil inscritos que você tá quase alcançando no canal. E quem te acompanha desde o começo, assim como eu, sabe o quanto que você se dedicou, batalhou, se empenhou, estudou pra chegar onde você chegou. É, eu sou muito feliz em fazer parte da história da Vaidosa Feminina. Afinal, eu fui a 5ª seguidora do canal. Espero comemorar os 100 mil com você e tá na festa de 1 milhão, tá bom? Um beijo de quem te admira muito. Tchau! Bruna, tudo bem? Parabéns pelos 50 mil inscritos do seu canal e que venham muitos outros. Sou sua seguidora assídua e curto muito o seu canal. Que você continue fazendo muito sucesso. Beijinhos! Tchau. Oi, Bruninha. Não podia deixar de passar por aqui para dizer o quanto eu tô feliz com esses seus 50 mil inscritos no YouTube, né? Fico muito feliz, porque eu lembro que a gente se conheceu lá atrás. Em comum a gente tem as nossas filhas que a gente ama. Aliás, você ama cachorro, eu também, em especial nossas filhas, a Suzinha e a Lilica. Então, não podia deixar de passar por aqui pra te felicitar, pra dizer o quanto eu tô feliz com esses mais de 50 mil inscritos no YouTube. Eu tenho certeza que vai chegar aos 100 mil. E quando chegar aos 100 mil, a gente vai fazer uma festa ainda maior. Um beijo. Fica com Deus. Que Deus te abençoe. Você sabe o quanto você é especial, o quanto eu lhe adoro, Flor. Um beijo. Dessa sua amiga aqui que te ama. Tudo bem, é a Pri, te acompanho já há um tempinho, tô passando pra desejar muitas e muitas felicidades pra você, que nesses 50 mil inscritos, que você possa estar chegando a 100, a 200, e que a gente chegue a 1 milhão, porque esses conteúdos são muito maravilhosos, e que você tenha muito sucesso, não só em inscritos, a quantidade, mas que as pessoas também possam te reconhecer também pelo todo o potencial que você tem, por toda a produção que você tem, que afinal não é fácil ser blogueira, na verdade, tem muita coisa envolvida em relação a isso. Sucesso, muito sucesso e felicidades. Beijinhos! Oi, eu tô vindo aqui pra te parabenizar pelos 50 mil inscritos no YouTube e pra te falar que você é uma pessoa super carinhosa, alegre, divertida e super atenciosa com os fãs. E que venha mais 200, 300, 400, 1 milhão de inscritos no canal para podermos comemorar juntas e que você tenha muito sucesso nessa sua carreira do YouTube. E beijão, Bruna. Oi, Bru! Parabéns pelos 50 mil inscritos. Tô super feliz em fazer parte dessa família do Vaidosa Feminina.
Desejo que você tenha milhões e milhões de inscritos. Eu adoro assistir seus vídeos, adoro suas fotos no Instagram, adoro tudo que você faz. Desejo que você continue crescendo muito. Parabéns pelo seu trabalho e continue sempre sendo atenciosa assim com as suas leitoras. Gente, me mandou parabéns até no meu aniversário. Que blogueira que faz isso? Só a Bru mesmo, né? Oi, Bruna, eu vim aqui te dar os parabéns pelos 50 mil inscritos do canal. Quero te dizer que eu adoro o seu trabalho e te desejar que você cresça cada dia mais, viu? Beijo! Oi, Bruna! Vim aqui pra te parabenizar pelos 50 mil inscritos! Que tudo, amiga! Vão vir esses e muito, muito mais, tá bom? Beijão, te adoro, tu é top, tu arrasa. Oi, Bru, sua linda. Eu queria te desejar parabéns pelos 50 mil inscritos, você merece. Te acompanho desde que você era, ó, tiquitinha, tototinha. E eu admiro muito seu trabalho, você sabe disso. Gosto muito de você, tenho um carinho enorme por você. E que venham muitos, muitos, muitos mais inscritos. Um beijinho pra você. Tchau, tchau. Oi, Bru, aqui é a Bárbara do canal Bárbara Cavalcante. E eu queria te dizer que eu te acompanho já faz um bom tempo. Eu adoro o seu trabalho, pra mim você é um exemplo de profissionalismo. O seu canal é super variado, você é super criativa. E eu tenho certeza que é por isso que o seu canal tá crescendo tanto e você tá ganhando tantas pessoas que te admiram tanto. Então eu quero te parabenizar por esses 50 mil. Eu torço para que venham logo mais 50 mil, porque você ganha a sua plaquinha de 100 mil. Então é isso, muitos beijos no seu coração, muito sucesso. Eu não poderia deixar de vir aqui parabenizar essa linda, essa fofa pelos 50 mil inscritos. Amiga, tudo isso. Parabéns, muita felicidade que você venha crescer cada dia mais. Eu lembro como se fosse ontem, que há mais ou menos 2 anos e pouco atrás, eu assisti seu videozinho de fazer um coquezinho no cabelo. E da partir dali eu comecei a assistir, a gostar mais e mais e mais dos seus vídeos. Virei fã, vocês sabem disso, que eu era louca pra te conhecer, tirar uma foto até que eu consegui. E por isso eu tô muito feliz pela sua conquista. Que não venha só 50, que venha 60, 100 mil. E no começo desse ano, logo quando a gente começou o ano, na primeira semana, eu tava conversando com uma amiga minha, com a Bruna Lima, que também tem canal aqui no YouTube. A gente tava conversando de planos, assim, pro decorrer do ano, de metas, o que a gente pretendia com o nosso canal. Aí eu falei pra ela, ah, Bruna, eu tô na primeira semana do ano, eu tô com 25 mil inscritos. Se eu terminar o ano, dia 31 de dezembro, dobrando esses 25 mil inscritos, fechar o ano com 50 mil inscritos no meu canal, eu vou ficar muito feliz. Ela falou, Bruna, amiga, pelo amor de Deus, não fala isso, sonha alto. 50 mil é pouco, você pode mais, termina o ano com 100 mil. Falei, não, Bru, 50 mil eu já tô feliz, já vai ser uma baita conquista pro meu trabalho, porque no meu primeiro ano de canal, meu objetivo era terminar o ano, eu comecei o canal em março, era terminar o ano com 1000 inscritos. Eu terminei aquele ano, acho que com 5 ou 6 mil inscritos. E pra esse ano, era esse o meu objetivo, dobrar o número de inscritos que eu tinha no início do ano, já ia ser uma baita conquista pra mim. Então vocês imaginam o tamanho da minha alegria de ver que eu consegui alcançar essa meta, esse objetivo, aí faltando 5 meses pra acabar o ano. Então eu tenho um bom tempinho ainda pra trabalhar mais, conseguir aumentar ainda mais a quantidade de pessoas aqui no canal. Então, sério, é uma alegria sem fim, é até difícil achar palavras pra expressar isso pra vocês. Espero que vocês estejam conseguindo sentir essa alegria aí através do vídeo, porque eu tô muito, muito, muito feliz com essa conquista. Uhul! Parabéns, amiga, pela essa conquista maravilhosa que é os 50 mil inscritos. Eu te disse, eu acreditei em você e falei, pensa alto, pensa grande, não pense em 50 mil no final do ano não, você consegue muito antes, eu acreditei em você, mas palavras têm poder, como diz a Bíblia. Então eu profetizo na sua vida muita prosperidade, que seus sonhos se realizam e que isso aí é só o começo de uma grande jornada, viu? Parabéns, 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 muito sucesso, muitas conquistas, que esses 50 mil virem 100, 150, 200... que serão somente os primeiros de muitos que virão por aí. E sabe por quê? Porque você tem uma formulazinha ali, você tem um jeitinho ali, que eu já saquei a tua, tá? Já saquei. Você tem uma fórmula, com esse seu jeitinho meiga de falar, com esse amor que você coloca nos vídeos que você produz, você conquista o coraçãozinho de cada pessoa. Te desejo todo o sucesso do mundo. Quando eu estiver em São Paulo, eu passo aí pra te dar um beijo, mas por enquanto você fica com o meu abraço de longe. Já tô aqui pra parabenizar minha amiga Bruna Munhoz pelo 50k no seu canal. Amiga, um beijo, parabéns pra você. Você merece tudo isso muito mais. É uma pessoa super esforçada, eu super admiro o seu trabalho. Sempre tô te acompanhando. Sucesso, amiga, você merece.
Amiga, parabéns pelos 50 mil inscritos no canal. Estou muito feliz por você, de coração. E tudo isso é fruto do seu esforço, fruto do seu trabalho. Você faz realmente aquilo que você gosta. E eu fico muito feliz pelas suas conquistas. Você merece, amiga. Você merece o melhor. Amo você. Oi, pessoal. Tudo bem? Eu sou a Carol Cucati, do canal My Pink Mess. E hoje eu tô aqui no canal da Bru pra deixar os parabéns pelos 50 mil inscritos. Uhul! Parabéns, amiga. Que esses 50 mil aumentem muito mais. Que o canal prospere muito. Que venham mais 50, 100, 1 milhão de inscritos, porque você merece. E em breve eu tô aqui de novo pra comemorar os 100 mil inscritos no seu canal. Beijo com muito carinho. Tchau! E é claro que nisso tudo, ninguém vai a lugar algum sozinho. Não só nesse mundo do YouTube, como em qualquer outra profissão, nós sempre precisamos um dos outros. Na nossa vida, nós precisamos um dos outros pra tudo. Pra todo momento, pra conversar uma palavra amiga, pra ajudar mesmo no dia a dia. Em tudo a gente precisa das pessoas. E eu só posso agradecer a Deus por ter colocado tantas pessoas boas no meu caminho. Não só a minha família, meu marido, meus pais, minhas amigas, pessoas mais próximas a mim, que estão aqui no meu círculo de amizade que eu convivo sempre. E claro, meus colegas de profissão, youtubers, blogueiras, pessoas que eu posso trocar informação, que me ajudam diariamente, seja com uma palavra de incentivo, com uma dica técnica, porque gente, essa profissão é muito complexa, parece que não, mas a gente tem que estudar muito pra entender como que as coisas funcionam, pra ir andando no caminho certo, pra poder fazer a coisa dar certa, sabe? Então é muito bom poder ter contato com pessoas que vivem daquilo que eu também vivo, que amam essa profissão, que é ser blogueira e ser youtuber. E muitos desses youtubers, dessas blogueiras, viraram amigas de verdade, que eu tô sempre ali conversando, não só sobre assuntos de blog, de YouTube, como sobre assuntos da vida, sabe? Ficar batendo papo, jogando conversa fora. Então, muito obrigada também a vocês, meus colegas youtubers do coração, minhas amigas blogueiras. Obrigada mesmo por fazerem parte do meu dia a dia. Todas as pessoas que estão aparecendo aqui no vídeo, que são youtuber, eu tô deixando o nome do canal ao lado do nome da pessoa, pra vocês também poderem conhecer o trabalho deles. E o link de todos eles vai estar aqui embaixo no box de informações também. No final do vídeo, vai lá dar uma conferida no trabalho deles, que também estão aqui todo dia ralando em busca aí de crescer no YouTube, das suas tão sonhadas plaquinhas de 100 mil no YouTube. Então vai lá conhecer o trabalho deles também, dessa força, porque olha, eles merecem. Pessoal, só uma pausa. Eba! Parei a gravação aqui pra falar. Parabéns, Bruna! 50k! Uou! Um beijo do palito! Tchau! Oi, Bru, tudo bom? Tô muito feliz de estar aqui e poder comemorar com esse vídeo seus 50 mil inscritos. Te acompanho desde o comecinho e o seu crescimento é só fruto do seu trabalho, do seu carinho, da sua determinação com o público. Espero poder estar aqui de novo para poder comemorar em breve 100 mil, tá bom? Beijos, parabéns! Bruna Munhoz, gata garota, que prazer imenso estar gravando esse vídeo para você. Eu desejo a você que venham 100 mil, 1 milhão, 2 milhões de inscritos, que o seu canal cresça cada dia mais e que você venha fazer muito mais sucesso, assim como você já faz. Bruna, 50 mil, 50 mil vaidosa e feminina, Bruna Munhoz, parabéns, ó, beijão no seu coração, Deus te abençoe cada vez mais e mais sucesso aí, rumo aos 100 mil agora. Olá, minha amiga Bruna, tudo bom com você? Estou aqui para parabenizar, né, o seu canal pelos 50 mil inscritos. Eu quero aqui, minha amiga, desejar muito mais inscritos. Esse é só o começo do que Deus tem para a tua vida. E eu quero desejar toda sorte de bênção, profetizar poderosas bênçãos, riquezas, prosperidade sobre a sua vida. Seja abençoado, felicidades e que venham muitos mais inscritos, muito mais. Quero parabenizar a Bruna pelos 50 mil inscritos no canal dela. Parabéns, Bru, sua linda. Que esse número triplique, quadriplique e você conquiste muito mais e realize todos os seus sonhos. Eu adorei te conhecer lá no YouTube Space. E, ah, quero gravar um vídeo com você, viu? Beijo, muito sucesso. Tchau! E eu vim aqui parabenizar a Bruna por ter conseguido 50 mil inscritos no canal. E ela deve estar muito feliz, deve ter sido uma sensação muito legal. Então, que venham mais milhões de inscritos no canal dela. Um beijo, Bru, e muito sucesso pra você. Olá, Bruna, parabéns, é isso que eu tenho pra te dizer. Eu sei o quanto você se dedica pra fazer esse canal acontecer e ele está acontecendo. 50 mil inscritos não é pouca coisa. É muita gente que parou a vida, olhou pro seu trabalho e falou: eu quero saber mais disso aí. Parabéns, você toca nas pessoas, você faz com que as pessoas tenham carinho pelo seu canal. E eu sei o quanto é difícil guiar tudo isso, produzir conteúdo, gravar, editar, e você faz isso com afinco, com grande dedicação. Oi, Bruna, tudo bem?
Eu e ela estamos aqui para desejar parabéns para você pelos 50 mil inscritos. A gente sabe o quanto é difícil alcançar essa meta e o quanto você se esforça com o seu canal. Então nada melhor do que parabéns, né? Um beijo meu e da Ale. Tchau, tchau. Bru, sua linda, eu quero te desejar todo o sucesso do mundo. Parabéns pelos 50k. Eu sei o quanto isso é gratificante, que você vê seu trabalho, o quanto você se dedica sendo recompensado. E que você chegue logo, logo à sonhada plaquinha do 100k, tá? Que eu tenho certeza. E te desejo tudo de bom, tá? Um beijo e muito mais sucesso ainda. Parabéns pelos 50k. Munhoz, parabéns. 50 mil, amiga, cara. Eu sei o quanto isso significa pra você. E eu queria que você soubesse o quanto isso significa pra mim também, porque você atingindo essa marca é uma conquista sua, dos seus fãs, e eu me considero uma grande fã sua, do seu trabalho. E então eu desejo, assim, tudo que há de melhor pra você, que você tenha muito mais sucesso, muito mais 50 mil inscritos, que seu canal cresça cada vez mais, porque você merece, que Deus te abençoe sempre, amiga. Um beijo. Oi, pessoal, pra você que não me conhece, sou a Cláudia do canal Cláudia Brito e hoje eu vim aqui pra dar parabéns pra Bru. Parabéns, Bru, pelos seus 50 mil inscritos e cada dia cresça, cresça, cresça mais. Muito sucesso nessa carreira, nessa vida de youtuber. Cada dia cresça mais e mais e mais e chegue em 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões. Então é isso. Um beijão e tchau. Oi, Bruna, eu queria muito te parabenizar, que você merece e que esses 50 mil venha arrasando com tudo. Você merece muito, muito, muito mais. Também sou youtuber e você me inspira demais. Parabéns, que venha muito, muito, muito mais. Um beijo. 50 mil! Uhul! Que sucesso! Parabéns, parabéns por essa marca, por esse número tão expressivo na sua carreira. E eu aproveito aqui nesse momento para te agradecer pela oportunidade de estar aqui comemorando junto com você esse sucesso. E te desejo também que no futuro bem próximo você atinja aí umas 20 vezes mais esse número. Um grande beijo, sucesso, parabéns! Eu estou aqui por um motivo especial. A Bru, essa queridíssima do canal, ela alcançou 50 mil inscritos. E quem é blogueira ou youtuber sabe que isso não é fácil, foi totalmente merecido. Você é uma linda, você gosta do que faz e dá pra ver nisso. Então, Bru, você mereceu tudo isso. Se você tá onde você tá hoje, é porque você arrasou e você ainda tende a crescer. E agora rumo pra ganhar uma placa de 100 mil inscritos pelo YouTube. Beijo, Bru! Bruna, parabéns pelos 50 mil inscritos no canal. Muito mais sucesso. Eu já falei pra você que você merece todo o sucesso que você tá tendo, porque você é uma pessoa que se dedica muito a isso que você faz e ama muito tudo isso que você faz. Muitos beijos e muito sucesso pra você, lindona. Oi, Bru, tudo bem com você? Então, eu fiquei sabendo que o seu canal fez 50 mil inscritos. Meu Deus, é muita gente. Eu sempre admirei a sua persistência, porque, tipo, se não fosse por ela, você não estaria aqui. E eu gostei muito disso em você. E se você continuar assim, você vai chegar aos milhões, cara, eu tenho certeza. Um beijo, muito sucesso. Tchau. Aí, Bruna! Ai, gente, que alegria, amiga, tá aqui pra te desejar uns parabéns, né? Eu e a Florzinha. Por esses seus 50 mil inscritos, amiga. Poxa vida. Não é assim nenhuma surpresa. Isso é só consequência do teu trabalho, que é lindo, dessa tua simpatia, da tua sinceridade, desse teu jeito de querer fazer tudo muito bem feito. Só podia dar nisso, tá bom? Amiga, parabéns de coração e rumo aos 100 mil inscritos. Beijo, Bru! Hoje eu vim parabenizar a Bruna Munhoz pelos 50k, que vem a 100k, que vem a 1 milhão. Eu quero ver logo a plaquinha de 100, porque aquela placa é muito linda e você merece. Tem um talento incrível, faz vídeos ótimos, tem muito a crescer cada vez mais, tá, amor? Então, parabéns pra você, parabéns pra o seu canal. Um cheiro, lindona! Bru, parabéns pelos 50 mil inscritos. Você é maravilhosa, seu canal é incrível e eu tenho certeza que já já vai bater 1 milhão. Beijo! E é isso, pessoal. Eu queria com esse vídeo agradecer cada um de vocês que é inscrito aqui no nosso canal no YouTube, que me assiste, que me acompanha, que curte, que comenta, que, sabe, tá sempre aqui presente do meu lado. Muito, muito, muito obrigada. Vocês são demais, sério. Sintam-se representados por todas essas 40 pessoas que falaram aqui no vídeo. Eu não consegui colocar os vídeos todos inteirinhos, eu tive que cortar, porque vocês já devem ter percebido que esse vídeo tá muito longo. Se eu deixasse a mensagem inteira de todo mundo, ia ficar mais longo ainda. Mas eu guardei os vídeos originais comigo, vai ficar guardado pra sempre, pra lembrar de cada um de vocês.
E muito, muito, muito obrigada por tudo. Agora, rumo aos 100 mil e conseguir a plaquinha aí de 100k e eu vim aqui mostrar pra vocês. Vocês vão ver que logo, logo nossa plaquinha vai estar aqui. Já tem até um lugarzinho aqui em casa especial, só esperando ela chegar. Logo, logo ela tá aqui comigo. Então é isso, pessoal. Só pra não perder o costume, se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de clicar no gostei pra mim aqui embaixo. E se você tá chegando hoje por aqui, já se inscreve aqui embaixo no canal pra gente aumentar em mais 50 mil, né? Logo, logo chegarmos aos 100 mil. Então vem fazer parte aqui do nosso canal também, tá bom? Um super beijo, até os próximos vídeos. Tchau!